Bom dia, pessoal, começando mais um vídeo para vocês e pro canal. Faz tempo que eu não gravo um vídeo mais longo, mas não vai ficar tão longo não. Olha, pessoal, vou mostrar as orquídeas para vocês. Tá cheio de flores. Tem várias orquídeas para mostrar, pessoal. Tem a do capacete, tem bromélias. Quem não é inscrito aí no canal ainda, se puder se inscrever, eu agradeço. Deixa um comentário. Tô vendo todos os comentários de vocês. Agradeço a todos. Deus abençoe todos vocês que estão me seguindo aí, pessoal. No Tere Silva Variedades e Tere Silva Orquídeas e Suculentas. No YouTube também. Olha, pessoal, que linda. Eu vou deixar o nome dela na descrição do vídeo. Tá saindo vários cachos, olha. Que agora eu não me lembro o nome dessa orquídea. Mas olha como ela tá linda, ó. Olha, pessoal, como tá bonita. E tem uma catleia que tá para abrir as flores. Eu vou mostrar para vocês o botão. O botão dela, como é que tá. Olha, pessoal, essa aqui tá num tronquinho de madeira. Vou mostrar aqui pra vocês, ó, o tronquinho de madeira. Daí veio aqui pro cachepô, tá em cima do cachepô as hastes floral dela. Daí eu vou levar vocês pra ver a bromélia. Daí eu vou voltar nas outras orquídeas, pessoal. Eu já venho aqui mostrar pra vocês. Tem mais orquídea pra mostrar. E aí quem puder deixar um comentário, eu agradeço. Vamos lá, pessoal, na bromélia. Vocês veem que linda que tá. Olha, pessoal. A bromélia. E as pessoas estão me perguntando dos dendróbios, tão bonitos também, mas não é tempo de flores ainda, olha aqui, os dendróbios. Ele não tá no tempo de flores. Olha, tem aqui também variedades de cores, várias cores. Vou mostrar aqui pra vocês também a da telha, como que tá. Olha, pessoal, tá difícil pra mostrar aqui, ó. Uma telha de barro. Então, pessoal, vocês gostaram de ver a bromélia? Olha que linda. Deixa eu vir de longe para mostrar para vocês. Acho que tá dando para vocês verem, né? Então, pessoal, vamos lá nas outras orquídeas para mostrar para vocês como que tá. Linda. A do capacete e a catleia. Tá linda. Olha, pessoal, do capacete, como que tá. Tá aí no canal o dia do replante, pessoal, que nós fizemos um replante junto. Eu tô até com as folhas da orquídea aqui na mão, deixa eu jogar aqui no chão. Olha, pessoal, tá aqui nesse capacete. Nasceu até uma samambaia aqui, ó. Vocês estão vendo a samambaia? Comenta aí, pessoal. Deixa no comentário. Daí ela tá aqui nesse tronco, ó. E esse cachepôzinho de madeira tomou conta das raízes. A da esfregadeira tá ali atrás. Olha, pessoal. Da esfregadeira.
Então, pessoal, o que vocês acharam? Vou mostrar as outras agora. Olha, pessoal, como é que tá aqui, ó. Quase abrindo os botões. Da Catleia. Na outra semana eu vou fazer outro vídeo pra vocês. Olha aqui saindo mais botão. As catleias tá todas na telha de barro. Vou mostrar as raízes pra vocês, como tá a raiz da orquídea. Que lindo que tá. Comenta aí, pessoal. O que vocês acharam? Olha que linda que tá a raiz. Olha. Essa aqui vai sair a flor. Pessoal, tem várias orquídeas para mostrar, mas o vídeo fica muito longo. Ó, pessoal, essa daqui já acabou a flor. Aqui tem várias, ó. Aqui eu tô pro lado de dentro da garagem, pessoal. Deixa eu virar aqui pra vocês verem. Então daí quem assistiu o vídeo até o final vai ver o nome da orquídea. Pessoal, tem muita orquídea, não dá pra mostrar tudo. Deixa eu mostrar essa daqui também, ó. Tá no cachepô. Cachepô de madeira, pessoal, olha. Tá abrindo as flores também, ó. Olha. Aqui tem mais catleia. Tem na telha de barro também. Tem várias. Então, pessoal, vou encerrar o vídeo aqui pra vocês. Quem gostou, comenta aí. Tá lindo, né, pessoal? Dá nem vontade de sair daqui de perto. Pessoal, tô esperando dar os minutos. Tô esperando completar os minutos pra me desligar. Então, encerrando o vídeo pra vocês. Deus abençoe a todos. Fica todos com Deus e até o próximo vídeo. Se Deus quiser.